Uma boa noite para você que acompanha a programação da TV Novo Tempo. Seja muito bem-vindo para mais esta noite especial da Semana Viva com Esperança. É um prazer ter a sua companhia junto com a gente. Flávia, boa noite. Boa noite, Hélio. Boa noite para você em casa que está acompanhando. E você pode participar com a gente desse programa especial Viva com Esperança. Pelo Facebook, é facebook.com/TV Novo Tempo. Pelo Twitter ou Instagram, você pode pelo @TV Novo Tempo. Ou através do blog, que é novotempo.com/Viva com Esperança. Deixe lá o seu recado, seus abraços, sua mensagem, participe com a gente. Já tem recado, né, Hélio? Já tem, Flávia. Já tem gente participando com a gente, acompanhando essa semana especial. Tem o Clenisson e a Eunice, eles estão em Jaíba, Minas Gerais. E tem também aqui o amigo Aurino Júnior. Ele está longe, Flávia, mas está acompanhando a semana. Ele é do Japão. Longe, olha só. Tem também aqui o Thiago Barbosa, do Rio Branco, no Acre. O João Carlos e a Tânia, um abraço para vocês. Eles são de São Marcos, no Rio Grande do Sul. Quero mandar um abraço também para o Enilson Rafael, que está acompanhando a semana, está acompanhando a programação em Belém, no Pará, e também o João Marcos, que está no Maranhão, na cidade de Caxias. Mandar um abraço para Miriam Martins de Largarto, em Sergipe, o Bruno Daniel e a mãe dele, a Roberta Silva, de Nova Iguaçu, no Rio de Janeiro. Um abraço para vocês que estão acompanhando a programação. E você pode continuar participando, acessando as nossas redes sociais. O tema desta noite, mais uma vez, muito importante, especial. Pastor Ivan Saraiva fala sobre o ponto de partida. Sabe aquele momento em que, na vida do cristão, você tem que decidir aquilo que você quer para a sua vida a partir daquele momento, a partir daquele encontro com Deus. Esse é o tema dessa noite. Não perca. Mas antes, como todos os dias, você vai acompanhar uma mensagem belíssima de preparação para essa mensagem com o quarteto Arautos do Rei. Thank you.
te estou cansado de viver aqui. Preciso logo estar na casa de meu pai. Que bom, amigo, que estamos juntos mais uma vez aqui através da Rede Novo Tempo de Comunicação. Um grande abraço a todos os telespectadores das TVs por assinatura, você que tem o privilégio de ter a TV Novo Tempo em canal aberto, você que ouve essa mensagem por uma das 18 rádios Novo Tempo espalhadas no Brasil, e a você, meu amigo internauta, que tem interagido tanto, feito tanta diferença em todas as atividades, não apenas no horário da mensagem, da programação, do Viva com Esperança, mas também durante todo o dia. E olha, Deus, eu tenho certeza, tem planos especiais para a vida de cada um de nós. Deus nos ama, Deus quer o melhor para cada um. E todas as vezes que eu e você nos colocamos nas mãos do Criador, você pode ter certeza de que boas surpresas virão. Para você, para mim, para todos nós. Ontem nós tivemos a oportunidade de observar o inconfundível, o indescritível, o incomparável Jesus de Nazaré. Como ele tinha domínio completo sobre suas emoções, a sua postura, a forma como ele reagia diante das situações mais adversas. E eu tenho a convicção de que nós crescemos um pouco mais como indivíduos, observando e analisando, mesmo que de maneira tão simples, a vida desse ser maravilhoso que é o nosso Salvador, Jesus Cristo. E olha, eu tenho certeza que você tem esse desejo de interagir aqui com a Rede Novo Tempo de Comunicação. É por isso que eu estou sempre anunciando esse site, que é a nossa casa durante essa semana, novotempo.com/viva com esperança. Você tem um pedido de oração? Você quer que os funcionários, os pastores da TV Novo Tempo orem por você ou pelo seu pedido de oração? Então escreva ali o seu pedido de oração. Nós estamos durante essa semana numa campanha especial de intercessão, de oração, focados em nos auto-ajudarmos juntos, todos unidos, um orando pelo outro. Vocês oram pela TV Novo Tempo, nós oramos por você, pela sua casa, e é tão bonito quando os irmãos vivem em união. Agora, se você nunca foi a uma igreja adventista do sétimo dia, você sabe que você é meu convidado especial. A partir do dia 22 desse mês, 22 de novembro, todas as igrejas adventistas no Brasil estarão de portas abertas com uma programação única e especial para receber todos os nossos irmãos de todas as denominações religiosas. Por isso, se você não frequenta nenhuma igreja, você é muito bem-vindo. Se você é católico, você é muito bem-vindo, você é nosso irmão. Se você é batista, se você é assembleiano, se você é presbiteriano, da Igreja Maranata, luterano, não importa, todos são bem-vindos. Se você é espírita,
você é nosso irmão em Jesus e você é sempre muito bem recebido. Por isso, querido, venha, faça uma visita a uma igreja. Se você não sabe onde tem uma igreja perto de você, lembre-se do nosso ponto de encontro, novotempo.com/viva com esperança. E ali tem um banner para você encontrar uma igreja bem pertinho aí da sua casa. E hoje nós temos a alegria de estudarmos mais uma vez a palavra do Senhor. Mas antes eu gostaria de orar com você, pedindo que Deus nos ilumine a mente e o coração para que juntos possamos compreender a vontade de Deus para a nossa vida. Se puder, feche seus olhos, curve sua fronte e vamos juntos orar. Querido Pai, nós te agradecemos porque o Senhor tem alegria e prazer em perdoar os nossos pecados. Nós temos alegria no coração de nos aproximarmos de Ti, ó Pai, como filhos que erram, que pecam, que falham, mas que sempre, sempre têm uma segunda chance. E essa segunda chance vem das Tuas mãos, de um Pai amoroso que se preocupa com cada um de nós. Agora, ó Deus, permaneça conosco. Estamos separados por milhares e milhares de quilômetros, mas unidos no Teu amor. Que de alguma maneira nós possamos nos unir em mente, em espírito, e que possamos Te adorar na compreensão da Tua Palavra e nos louvores aqui apresentados pelo Quarteto Arautos do Rei. Permaneça conosco, é o que pedimos em nome de Jesus. Amém. Querido, você já percebeu que nessa vida tudo a gente consegue através do merecimento? É isso mesmo, sempre é através do merecimento. Se o indivíduo quer passar em medicina em uma universidade pública, o indivíduo tem que merecer. Ele vai ter que estudar aí 6, 7, 8, 10 horas por dia. Vai ter que fazer um bom cursinho. Ele vai ter que ter um equilíbrio emocional muito bom para que na hora dos exames ele possa realmente colocar no papel todo o conhecimento que ele tem. Mas ele tem que fazer por merecer. Há um conjunto de fatores para que ele possa ingressar numa universidade pública num curso tão concorrido como medicina. Você já reparou, dentro de uma empresa séria, honesta, íntegra, o indivíduo, para ser promovido, ele precisa merecer. Ele precisa demonstrar realmente se importar com a empresa, ele precisa ser produtivo, ele precisa ser bom de relacionamento, ele precisa ser pontual. Há uma série de fatores que envolvem a promoção de um indivíduo. Mais uma vez, ele precisa merecer para ser promovido. Parece que nas nossas relações emocionais também vivemos essa experiência. É assim, eu te amo se você me ama. Se você não me ama, eu também não te amo. E parece que essa relação de reação proporcional, ela é intensa em todas as relações. Por exemplo, se um indivíduo errou no passado, a minha tendência é condená-lo. No entanto, quando nós observamos as razões, os motivos, sabe o que a gente descobre? Que se talvez nós estivéssemos naquela situação, teríamos agido pior. Então, existe um pensamento que é quase um clichê, mas eu gosto de clichês. Eles têm sabedoria popular. E essa frase diz assim: existe tanta coisa boa nos piores de nós e tantas coisas ruins nos melhores de nós, que não cabe a nenhum de nós julgar a qualquer um de nós. Eu e você caminhamos em uma sociedade que trabalha assim, por méritos. No entanto, a gente encontra Jesus de Nazaré. Sabe para quem Jesus veio? Jesus veio dar chance ao derrotado, ao cansado, ao oprimido, àquele que a sociedade não valoriza. Jesus Cristo, ele começa com aquilo que a humanidade chama de escória, mas ele chama de filhos, e ele vai resgatando cada um deles: a prostituta, o leproso, o coxo, o cego, o endemoniado. Olha com quem Jesus se associava. Ele veio buscar o perdido, o fracassado, aquele que não vence. Parece que nós sempre vivemos apaixonados pelos vencedores. Nós brasileiros temos um costume muito complicado, negativo. Nós só valorizamos o primeiro lugar. O segundo e o terceiro, para nós, é uma derrota e nós não valorizamos. Se o indivíduo consegue a medalha de prata nas Olimpíadas, a gente não sabe nem o nome dele.
Nós somos campeões em irmos até o aeroporto recepcionar os campeões, os vencedores. Agora, os derrotados, para dar apoio, suporte, isso não acontece. Jesus não. Jesus, mais uma vez, inverte a lógica do mundo, caminha na contramão da humanidade e, nadando contra a correnteza, ele vai resgatando todos aqueles que se sentem culpados por causa de um passado, que não se orgulham, resgatando pessoas feridas, magoadas pela vida, por pais, por mães, por irmãos, por tantas situações e circunstâncias. Jesus, ele tinha essa capacidade de abraçar, de estar junto. Por isso Jesus não te condena. Você se lembra quando aquela prostituta foi jogada aos pés de Jesus? Depois de Jesus desorientar aqueles que se achavam orientados, Jesus disse: alguém ficou aqui para te condenar? Ela disse: não, Senhor. Então ele disse: eu também não te condeno. Quando Jesus falou isso, ele estava dizendo isso para mim. Ele estava dizendo assim: Ivan, você é pecador, você é falho, você tem um monte de pecados, mas eu não condeno você. Jesus não veio para condenar o mundo, ele veio para salvar o mundo. E isso inclui você e a sua casa. As boas novas do Evangelho é de que o reino de Deus chegou e que você pode viver com uma nova perspectiva de vida, você pode sorrir mais, você pode se despegar das coisas desse mundo e começar a juntar tesouros no céu. A perspectiva agora é eterna, não são 80 anos, 70 anos. Jesus realmente vem e revoluciona tudo. Olha o conceito de Jesus. Talvez se eu perguntasse num grande auditório assim: olha, o que a gente precisa fazer para ir para o céu? Talvez a maioria das pessoas declarasse o seguinte: olha, para ir para o céu eu preciso ser bom. Mas sabe, quando Jesus veio aqui a essa terra, não foi essa o grau de avaliação, o nível ou o critério de avaliação de Jesus. Não é se você é bom ou não é bom. Aliás, Jesus Cristo disse que não existe um único ser humano bom, não há nenhum justo e ninguém bom. Então qual é o critério? Sabe, quando eu penso em um critério, sabe o que vem na minha mente? Vem um nome de uma pessoa chamado João. João, filho do trovão, que depois passou a ser o discípulo amado. Talvez a identidade de João, se você perguntasse assim: João, quem é você? Sabe o que ele iria responder? Eu sou aquele a quem Jesus ama. Olha a perspectiva. Ele não responde pelo nome, ele não responde pela filiação dele, ele não responde pela profissão dele, ele só diz: eu sou aquele a quem Jesus ama. E sabe qual é o nome de tudo isso? Graça. Graça. É favor imerecido. Aliás, eu preciso dizer uma coisa para você. Eu espero que eu consiga ser bem claro para você poder entender um pouquinho melhor um aspecto só da graça. A graça, ela caminha sobre a plataforma da injustiça. É isso mesmo. Para pensar. Salomão é filho de Betseba com Davi. Ou seja, filho de um adultério. E, no entanto, Deus escolhe Salomão para ser o sucessor de Davi, ele que não era o primogênito. Como é o nome disso? Favor imerecido? O nome disso é graça. Graça é isso, favor imerecido. Por exemplo, o fato de você viver, de você respirar, sabe, a gente não fez nada para merecer isso. No céu, quando a gente chegar lá, a gente vai descobrir que a gente não merece o céu. Ninguém vai estar no céu por méritos próprios. Querido, olha para você. A sua vida é cheia de pecado. O seu passado é cheio de erros, exatamente como o meu. A sua vida às vezes é cinza, às vezes é mais escura, às vezes tem um lampejo de luz, de colorido, mas quantas vezes a gente troca os pés pelas mãos, quantas vezes a gente acaba sendo engolido por circunstâncias. No entanto, Jesus Cristo diz assim: Ivan, não é por aquilo que você é, porque se eu fosse basear a sua salvação naquilo que você é, você jamais iria para o céu. Eu vou te levar para o céu por aquilo que eu sou. E porque eu amo você, porque você é meu filho amado. E aí então sabe o que eu tenho no coração?
segurança e gratidão. Gratidão. E quando a gente tem gratidão, não sei se você tem esse sentimento, mas eu acho que você deve ter também, assim como eu. Quando a gente tem gratidão, a gente quer de alguma maneira retribuir. Como é que a gente retribui Jesus? Não tem como retribuir. Pensa o seguinte, alguém chega na sua casa e quer lhe dar um presente. Esse indivíduo chega com uma caixa bonita, você abre uma linda gravata. E aí então você olha para a pessoa e diz assim, puxa, olha, muito obrigado, eu não mereço, quanto eu te devo? O indivíduo diz assim, não, eu não estou vendendo a gravata, é um presente para você. Ah, tá bom, achei linda a gravata, mas me diga uma coisa, eu posso dar alguma coisa em troca da gravata que você está me dando? Aí o indivíduo fala assim, não, isso aqui eu não quero nada, eu só quero te agradar, eu sei que você gosta de gravatas, eu achei essa gravata lindíssima e eu trouxe para presentear você. O indivíduo fala assim, tá bom, mas eu posso comprar uma outra gravata então para você, na mesma loja, no mesmo preço, tão bonita quanto? Se você quiser eu compro uma igual para você, já que você gostou dessa. Chega um momento que você vai começar a desagradar o indivíduo que está dando o presente para você. Presente é assim, a gente aceita. Às vezes a gente não merece o presente, mas a gente aceita. Mas eu sei que você e eu temos o desejo, de alguma maneira, de retribuir Jesus. E eu acho que a Bíblia nos mostra um jeito de fazer isso. Porque Jesus, ele traz o alicerce da salvação de toda a humanidade. E agora, eu acho que tudo que ele quer é que eu e você aceitemos essa salvação. Querido, eu queria que você abrisse a sua Bíblia agora no livro de João, no Evangelho de João, no capítulo 3, dos versos 1 a 7. É o quarto Evangelho, né? João 3, de 1 a 7, nós temos aqui um encontro de Jesus com um homem chamado Nicodemos. Um indivíduo inteligentíssimo, um indivíduo que conhecia profundamente a religião judaica, um indivíduo que estava muito impactado por Jesus, pelo ministério de Jesus, mas tinha vergonha de Jesus, porque ele era mestre dos mestres, ele era fariseu dos fariseus. Como que ele ia conversar com o filho de um carpinteiro? Alguém que veio de Nazaré, uma cidade insignificante, onde não vinha nada de bom de lá, pelo contrário, só vinha notícia ruim de lá. Por isso ele procura Jesus à noite. Vamos entender essa história lendo o texto bíblico. João 3, de 1 a 7 diz assim, havia entre os fariseus um homem chamado Nicodemos, um dos principais dos judeus. Este foi ter de noite com Jesus e disse, Rabi, sabemos que és mestre vindo de Deus, pois ninguém poderia fazer os sinais miraculosos que tu fazes se Deus não fosse com ele. Jesus respondeu, em verdade te digo, quem não nascer de novo não pode ver o reino de Deus. Perguntou-lhe Nicodemos, como pode um homem nascer sendo velho? Poderá voltar ao ventre da sua mãe e nascer? Jesus respondeu, em verdade te digo, que aquele que não nascer da água e do Espírito não pode entrar no reino de Deus. O que é nascido da carne é carne, mas o que é nascido do Espírito é Espírito. Não te maravilhes de eu te dizer, necessário vos é nascer de novo. Olha que interessante. Jesus respondeu uma pergunta que Nicodemos não fez. Por isso a imprevisibilidade de Jesus. Jesus lê a alma, lê o coração de Nicodemos e responde a pergunta que Nicodemos não fez. Ele vem cheio de dedos, Senhor, meu Senhor Jesus, olha só que interessante, eu sei que o Senhor é um mestre, o Senhor é um rabi, eu sei que o Senhor vem de Deus. Jesus corta toda a história e sabe o que ele faz? Ele olha dentro dos olhos de Nicodemos e diz assim, Nicodemos, preste atenção no que eu vou dizer a você. Se você não nascer da água e do Espírito, você não pode ver o reino de Deus. Você quer uma declaração mais clara do que essa de Jesus para Nicodemos, para você e para mim? Quem não nascer da água e do Espírito não pode ver o reino de Deus. Você sabe qual é a primeira resposta ao amor de Jesus, à graça de Jesus? É obedecer Jesus. E Jesus é tão claro, ele diz assim, Nicodemos, você pode conhecer tudo de Bíblia. Nicodemos, você pode ser um gênio intelectual, você pode ser o homem mais respeitado de uma nação, mas eu vou te dizer uma coisa. E disse assim para Nicodemos, se você não nascer
da água e do Espírito, você não pode ver o reino de Deus. Querido, você quer ir para o céu? Fico imaginando assim, ó, você quer ir para o céu? Você tem esse desejo de ir para o céu? Se eu fizer essa pergunta, estou fazendo essa pergunta, e falar assim, ó, quem quer ir para o céu, levante a mão. Todo mundo ergue a mão. Quem não quer ir para o céu? O oposto é muito ruim. Eu quero ir para o céu. Mas se eu sair daqui agora, ir para um bar e perguntar lá dentro do boteco, quem aqui quer ir para o céu, todo mundo vai erguer a mão. Então não é a questão de quem quer, porque querer todo mundo quer. A questão é quem vai. Quem faz a vontade do meu Pai. E olha só o que Jesus diz. Você quer ir para o céu, Nicodemos? Então você precisa nascer da água e do Espírito. O que é isso? É ser batizado. Querido, deixe-me explicar uma coisa para você. O batismo, ele não é a ideia de nenhuma igreja, não é a ideia de nenhum líder religioso. O batismo é o plano de Deus para a sua salvação. Batismo vem de uma palavra grega chamada baptizo, que significa mergulhar, submergir, imergir. Isso é batismo. Por isso é que você não encontra na Bíblia batismos por aspersão, porque é a mesma coisa do que uma frase, uma expressão contraditória. É a mesma coisa que eu pedir para você beber água sem molhar a garganta. Batismo já está dizendo mergulhar. Eu não tenho como fazer um batismo jogando água. Não existe isso biblicamente. Você não encontra, assim como você também não encontra na Bíblia, um único caso de batismo infante. De batismo infantil, de criancinhas, de bebês. Por quê? Porque o batismo é uma decisão pessoal do indivíduo. Ele tem que estudar, ele tem que conhecer Jesus, ele tem que aceitar Jesus e ele precisa decidir. Então o batismo, querido, é um símbolo. Símbolo do quê? De morte e de ressurreição. Nas águas o indivíduo é sepultado, e então ele nasce para uma nova vida em Cristo Jesus. E olha só o que Jesus Cristo disse: quem não nascer da água e do Espírito não pode ver o reino de Deus. Ou seja, querido, essa é a porta de entrada para a salvação, para o céu, para a vida eterna, para você, para o teu filho, para a tua filha, para o teu pai, para a tua mãe. Você está entendendo por que a gente aqui, todas as noites, tem realizado batismos? Para mostrar para você como é o batismo bíblico, como era o batismo na época de Jesus, a pessoa mergulhava nas águas, porque é símbolo de morte e ressurreição. Como Jesus morreu e ressuscitou, então eu também morro simbolicamente e ressuscito simbolicamente, só que agora para uma nova vida. Sabe, Nicodemos não sabia, mas Jesus já estava esperando ele na calada e na escuridão da noite. E Ele está esperando você, como esperava Nicodemos. Ele espera você. Agora lembre-se, quer ir para o céu, não adianta erguer a mão. Não é assim que funciona. Eu preciso fazer a vontade de Deus, e a vontade de Jesus é que você seja batizado. Você quer ver isso? Atos, no capítulo 2, no verso 38, olha só, eu vou dar uma corridinha em alguns versos aqui, porque eu acho bem significativos e importantes. Atos 2, 38, declara assim: disse-lhes Pedro, arrependei-vos e cada um de vós seja batizado em nome de Jesus Cristo para o perdão dos pecados e recebereis o dom do Espírito. Quando o indivíduo é batizado nas águas, ele recebe o dom do Espírito Santo. A orientação de Jesus, a orientação de Pedro é que você entregue a sua vida através do batismo. Pastor, mas o batismo é tão importante assim? Para Jesus é. Porque é um marco. Por exemplo, quando você casou com a sua esposa, antes de você casar com ela, você já amava a sua esposa. Mas você tem um dia, uma hora, um momento público, onde você declara esse amor a ela, que é o casamento. O batismo é a mesma coisa. Você ama Jesus, você tem comunhão com Jesus, você tem intimidade com Jesus, mas chega um momento onde você quer passar o resto da eternidade com Ele e você publicamente toma essa decisão. Uma linda decisão.
Querido, outro texto importante, livro de Marcos, no capítulo 16, olha só o que Jesus Cristo diz, Marcos 16, a palavra de Cristo, veja o que Cristo diz, Marcos 16, quem crer e for batizado será salvo, mas quem não crer será condenado. Você quer ser salvo? Então você precisa crer em Jesus e você precisa ser batizado. Essa é uma ordem de Jesus, não é facultativo. Isso faz parte do cristianismo. Não existe um cristão real, verdadeiro, pleno que não tenha passado pelo batismo. Porque dentro da teologia de Cristo, você e eu precisamos passar por esse batismo. Eu me batizei no dia 29 de novembro de 1991. E olha, foi o dia mais importante e relevante de toda a minha vida. Porque a partir dali, toda a minha história mudou. A vida da minha esposa mudou, dos meus filhos mudou, a vida da minha família mudou, de pessoas que eu não conheço mudou, porque eu tomei essa decisão. Agora imagine, quando eu tinha 16 anos, indo fazer 17 anos, eu tomei essa decisão. E hoje eu sou um pastor, porque Deus me chamou para esse ministério. Vocês já imaginaram se eu não tivesse atendido um apelo de batismo? Eu não estaria aqui, você não estaria ouvindo essa mensagem, nem outras que você já ouviu aqui na TV Novo Tempo, na Rádio Novo Tempo, na internet. Querido, você sabe qual vai ser o meu apelo para hoje, não sabe? Eu estou convidando você a ser batizado, a se preparar para ser batizado nas águas como Jesus ordenou que eu e você deveríamos ser e passar por essa experiência. Por isso eu digo, entra no nosso site, você vai ver um banner diferente ali, tem três banners, um na sequência do outro. O primeiro ali é de oração, o segundo para encontrar uma igreja e o terceiro é para você preencher um formulário dizendo assim, eu quero ser batizado, eu quero me preparar para ser batizado. O que eu faço para me preparar para um dia ser batizado como Jesus Cristo disse que eu deveria ser? Esse é o seu desejo? Querido, não importa a sua denominação religiosa, não importa nada. Se esse é o seu desejo, acesse novotempo.com/vivacomesperança. Viva com esperança e você vai ver o banner ali. Quero ser batizado. Clique ali, preencha o cadastro. Sabe o que vai acontecer? Nós aqui da Novo Tempo vamos entrar em contato com você. E nós vamos viabilizar e vamos lhe ajudar para que você se prepare para ser batizado. Eu sei, tem muita gente pensando assim, mas espera aí, pastor, o batismo não é uma coisa só? Não é um só batismo na vida da gente? Olha só, muita gente lê esse texto e diz assim, Efésios 4, 5 diz assim, há um só Senhor, uma só fé e um só batismo. E a pessoa dizendo assim, está vendo, pastor, eu já fui batizado, então eu não preciso me batizar de novo. Querido, veja só, esse texto não está falando de quantidade, mas de qualidade. O texto só está dizendo que só existe um Senhor verdadeiro, só existe uma fé verdadeira e só existe um batismo verdadeiro, que é o batismo por imersão, segundo o que a Bíblia diz. Eu respeito a sua crença, respeito o que você acredita, mas a Bíblia, ela diz que só existe um jeito correto do batismo, que é por imersão, que é para você mergulhar. Por quê? Porque é símbolo de sepultamento, de morte nas águas, morre e ressuscita para uma nova vida agora em Cristo Jesus. Lembra da história de Jesus com Nicodemos? Se você quer ver o reino de Deus, você precisa nascer da água e do Espírito. Último texto, Atos capítulo 19, livro de Atos capítulo 19, e essa vai para todos os meus irmãos evangélicos, você que é evangélico, você que é batista, você que é assembleiano, você que é da quadrangular, você que é da universal, preste atenção nesses versos, porque as pessoas dizem assim, não, mas eu não posso me rebatizar, o batismo é uma coisa só, não pode. Querido, você vai ver aqui que você pode ser rebatizado sim. Veja, Atos 19, 1 a 5 diz, enquanto Apolo estava em Corinto, Paulo, tendo passado pela estrada do interior, chegou a Éfeso. Aí achou alguns discípulos e perguntou-lhes, recebestes vós o Espírito Santo quando crestes? Responderam eles, não, nem sequer ouvimos que haja Espírito Santo. Tornou-lhes ele, em que fostes batizados então? Responderam, no batismo de João. Paulo disse, certamente João batizou com o batismo do arrependimento, dizendo ao povo que cresce no que após ele haveria de vir, isto é, Jesus.
quando ouviram isso, foram batizados em nome do Senhor Jesus. Olha só, aqueles discípulos foram batizados em qual batismo? No batismo de João. Jesus Cristo foi batizado no batismo de quem? No batismo de João. Então era um batismo válido? 100% válido. No entanto, havia algo que eles nem tinham ouvido falar, que é importantíssimo para a compreensão do cristianismo, que é o Espírito Santo. Então sabe o que o apóstolo Paulo fez? Os batizou mais uma vez. O seu batismo, querido irmão evangélico, quando você se batizou, foi válido? 100% válido. Se ele foi por imersão, ele é bíblico, está tudo certo. Agora, se você quiser ter um novo batismo, se você quiser trocar de igreja, por exemplo, você está acompanhando a TV Novo Tempo há quanto tempo? Um mês? 3 meses? 10 meses? 1 ano? Você sente no seu coração o desejo de se tornar um adventista do sétimo dia? Você quer fazer isso? Olha, querido, então acesse o site novotempo.com/viva com esperança. E ali diga assim: eu quero ser batizado. Você será batizado, você será preparado, conduzido, você vai receber a visita de um pastor na sua casa, num dia que você puder, numa hora que for agradável a você. Mas hoje o apelo, querido, é para que você tome a decisão de ser batizado. Sabe por quê? Porque essa é a vontade de Jesus. Jesus, ele disse, aquele que crer e for batizado será salvo. Querido, você já negou o batismo quantas vezes? Você já fugiu dele quantas vezes? Mas hoje, mais uma vez, o Espírito de Deus fala com você para uma decisão tão significativa, tão importante e tão relevante. Essa é a sua hora, amigo. Esse é o seu momento. Nada nem ninguém pode impedir você, porque Jesus ama você, se preocupa com você, quer o melhor para você, Ele quer salvar você. Nicodemos chegou ali tentando elogiar Jesus e Jesus responde uma pergunta que Nicodemos não fez. Nicodemos, se você não nascer da água e do Espírito, não pode entrar no reino de Deus. Você quer realmente entrar no reino de Deus? Você quer realmente ir para o céu ou você só quer levantar a mão dizendo que quer? Então existe um portal, existe uma porta. E essa porta chama-se batismo. É o ponto de partida. O batismo é o ponto de partida para qualquer pessoa que queira viver o cristianismo na sua plenitude, que quer fazer a vontade do Pai, que quer seguir os passos de Jesus, que quer viver como Jesus viveu, que quer ser puro de coração. O batismo é o primeiro passo. A gente se prepara para o primeiro passo de uma caminhada, mas a gente tem o primeiro passo que é sempre o mais significativo de uma caminhada, porque a gente precisa startar, a gente precisa começar. Querido, eu quero lembrar a você que cada pessoa tem o seu tempo. Eu quero que você conheça um pouco melhor uma história que você já conheceu agora, você que acompanhou o Anjo da Esperança, o último testemunho da Rosa, carinhosamente chamada como Rosinha. A Rosinha é uma mulher muito doce, de um coração muito grande. E ela fez uma amizade de décadas com um senhor chamado Manuel. E o seu Manuel, ele já amava Jesus, conhecia a verdade da palavra de Deus e queria levar esse Jesus maravilhoso para Rosinha. E tentou falar, comentar, dizer, levava alguns filmes para ela assistir e ela se encantava. A Rosinha sempre foi de Jesus, sempre foi convertida a Jesus, mas ela tinha 6 filhos pequenos para sustentar, para trabalhar e cuidar dessas 6 crianças. E ela não tinha assim tanto tempo quanto ela gostaria para se aprofundar no conhecimento bíblico. Sabe, os anos foram passando, décadas foram passando. Em outros momentos ele chamava, olha lá na minha igreja, eles estão ensinando a fazer pão, e ela ia lá aprender a fazer pão, e ela adorava, gostava, mas ela não tinha tempo. Sabem, o tempo foi passando. Amizade com o seu Manuel, eles sempre se cruzavam aqui, ali, aqui, ali, em uma cidadezinha aqui no interior de São Paulo. E sabem o que é mais interessante? É que Deus, Ele é maravilhoso demais. Ele alcança todos nós. Um dia,
ela estava na sua casa e ela começou a assistir a TV Novo Tempo. E ela começou a assistir Na Mira da Verdade, ela começou a assistir Está Escrito, ela começou a assistir Consultório de Família, ela começou a assistir Vida e Saúde, ela começou a se encantar e ela assistiu também, sabe quem? Pastor Luiz Gonçalves. E ela se encantou com toda a programação, com o programa Arena no Futuro. E sabe, um dia o filho dela chegou e disse assim: mãe, eu quero que você assista esse DVD aqui, ó. Esse DVD é pra gente, porque aqui, ó, fala só sobre a Bíblia. Aqui não tem esse negócio de muita cantoria, esse negócio de tem teatro para cá, para lá, aqui é Bíblia, que é o que a gente quer, mãe. E ela pegou e falou assim: ah, esse eu quero ver. Quando ela começou a ver, falou assim: ah, isso aí eu vejo todo dia aqui em casa. E o filho falou assim: mas mãe, como é que você não falou pra gente? Eu falei: eu falei que tinha uma TV que era muito boa e que eu estava assistindo, que eu estava acompanhando. E ele falou assim: não, mãe, isso aí é coisa da sua cabeça, mãe. Não, isso aqui eu acabei de pegar esse DVD. E ela pegou e ligou a Novo Tempo. E ele se encantou também. Resultado disso, o filho se entregou ao Senhor Jesus, parte da família também. E sabe o que é o mais lindo de tudo? O sonho dela era conhecer a TV Novo Tempo. Sonho da vida dela, conhecer a TV Novo Tempo. E haveria uma excursão de jovens da igrejinha dela aqui para Novo Tempo, mas era só para jovens. Vocês se lembram do Manuel? Esse amigo fiel de mais de 3 décadas, ele disse assim: não, é só de jovem, mas a Rosinha vai. Claro que vai, como não vai? Vai sim. E ele falou assim: ah, arruma um lugarzinho para mim e para a Rosinha, porque a Rosinha ela tem que conhecer Novo Tempo. E sabe, deu tudo certo. Só que a excursão sairia no domingo cedinho de madrugadinha. E quando ela chega toda feliz, toda contente, cheia de alegria no coração para conhecer o Novo Tempo, perguntou: cadê o seu Manuel? E aí então, eles deram a notícia: ele está muito mal, está no hospital. Ela veio para Novo Tempo, aqui numa programação especial para jovens, nós oramos pelo seu Manuel. Mas na madrugada de domingo para segunda, o seu Manuel descansou. Sabem, a amizade leal e sincera desse Senhor, que apresentou Jesus para tantas e tantas pessoas, conduziu também e ajudou a conduzir a Rosinha para esse momento, o batismo dela. Sabem, Deus preparou esse momento, Rosinha. Se o Manuel estivesse vivo, talvez ele estivesse aqui dentro do tanque, de tanta alegria, pela sua decisão. Biblicamente, ele está descansando. Mas quando ele ressuscitar, quando Jesus voltar a essa terra e ele ouvir Jesus chamando o nome dele, ele ressuscitará do pó. E sabe qual vai ser a surpresa dele? Você, Rosinha, no céu. Ele não pôde te mostrar a Novo Tempo, mas nem nos melhores sonhos e planos do Manuel para você, ele imaginaria que você seria batizada aqui, na rede Novo Tempo de comunicação. Essa TV que faz sua companhia, que é sua companhia diária, que é sua companhia constante, sua amiga. Essa TV que mostra tudo tão explicadinho a Bíblia que você sempre quis entender, Rosinha. E você hoje está aqui. Nós estamos muito felizes, todos nós da Novo Tempo, queremos que você se sinta abraçada por nós, mas sobretudo abraçada por Jesus. Por isso, querida Rosinha, para que você possa viver eternamente com Jesus, com seus familiares e com o seu fiel amigo Manuel, para que você receba o sangue precioso de Jesus e tenha mais do que nunca a certeza da vida eterna, o pastor Antônio Tostes batiza você em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Que Deus abençoe você, Rosinha. Querido, eu preciso falar com você agora.
que assiste, que acompanha Novo Tempo com uma rosinha há tantos anos, há tanto tempo. Será que não chegou a hora da sua decisão? A hora da sua entrega, o momento em que você vai dizer: chega de fugir, chega de correr, é a minha hora de me preparar para um dia ser batizado como a Rosinha foi, como a Ingrid foi, como a Amanda foi, como a Flávia foi, como o Beto foi, como a Duda foi, como eu estou acompanhando essa semana. Querido, não é isso que está faltando para a sua vida? Selar a sua vida com Jesus? Agora, preste atenção no que eu vou dizer para você. O cristianismo não é uma religião mística. Essa água batismal é uma água comum e simples como essa que você tem na sua casa. Mas sabem, o batismo ele é uma simbologia profunda e verdadeira, com significado literal no céu. Transforma a nossa vida. Um dia eu me batizei. E só quem se batiza sabe o momento de paz, de felicidade e de alívio, de sentimento de perdão, sem culpa, feliz e em paz. Meu querido amigo, minha querida amiga, a sua vida pode ser transformada hoje com a sua decisão. Para isso, querido, para que a gente possa viabilizar o seu batismo, para que você possa ter a sua entrega, eu queria que você acessasse o site novotempo.com/viva com esperança. Clique no banner, ele é bem grande. Quero me batizar, eu preciso me batizar. Você vai preencher um cadastro bem simples e nós aqui da Novo Tempo vamos ligar para você. Vamos entrar em contato com você e vamos ouvir tua história de vida, o que está acontecendo com você, com a sua vida, as suas dores, os seus pesares. Esse é o seu momento, é o momento da sua decisão. Eu quero pedir, eu quero implorar a você que você não fuja mais. Ah, pastor, mas eu sou evangélico, já sou convertido, eu preciso de um novo batismo. Querido, se você quiser, nada impede. Nós lemos aqui em Atos 19, nada impede. É a sua hora, é o seu momento. Você sabe que Deus não vai desistir de você, não sabe? Tudo que Deus puder fazer, Ele vai fazer e Ele está fazendo para salvar você, para salvar teus filhos. Sabe, eu fico me lembrando daquele dia em que eu estava numa igreja e um pastor fez um apelo e eu me levantei e fui à frente. Fui chorando. Eu era apenas um adolescente. Várias pessoas se levantaram comigo. Mas eu decidi entregar meu coração a Jesus naquele dia. E a minha vida mudou. E porque a minha vida mudou, a sua também está mudando. Eu não sei onde eu estaria hoje, nem se eu estaria vivo. Mas a minha decisão determinou todo o meu futuro. Você entende que foi algo muito bom para mim. E é por isso que eu quero que seja algo muito bom para você também. É sua hora, amigo. É o seu momento. Nada pode impedir você. Ninguém pode impedir você de se preparar para ser batizado. Pode parecer estranho. Eu tomo uma decisão via internet. Querido, depois, isso que é frio, que é apenas um banner num site, nós vamos humanizar de tal maneira. Nós vamos entrar em contato com você e você vai entender melhor os planos e os sonhos para a sua vida, para a vida da sua família, para a vida das pessoas que você ama. Talvez a salvação das pessoas que você ama dependa da sua decisão hoje. Jesus Cristo disse: quem crer e for batizado será salvo, quem não crer será condenado. Nicodemos, se você não nascer da água e do Espírito, não pode ver o reino de Deus. Pedro dizendo: importa que você seja batizado. Querido, a Bíblia é tão clara, é um passo importante, é o primeiro passo da caminhada cristã. Querido, o Quarteto Arautos do Rei irá cantar agora. E enquanto eles cantarem, eu queria que você abrisse esse site, novotempo.com/viva com esperança. Clique nesse banner, preencha os dados e diga: Senhor, eu estou dando um passo de fé. Eu estou me entregando ao Senhor de uma maneira que eu nunca imaginei acontecer, via internet. Mas Deus tem usado essa ferramenta para salvar milhares e milhares de pessoas no Brasil e no mundo. Por isso, enquanto o quarteto cantar, querido, tome a sua decisão. Não resista. Deus não vai desistir de você.
você recomeçar e buscar de coração o Senhor, apoiando no futuro, tropeçando no passado, mas andando e clamando por perdão. Não importa o pecado, não importa o pecador, Deus se aceita se você permitir. Se o Espírito falar, deixa a salvação entrar. É agora, não há tempo, tome a cruz. Não resista mais, se entregue ao Pai. Hoje é dia de decisão. Não rejeite a luz, se liberte do mal. Deus não vai desistir de você. Se você não vê motivos pra sua vida continuar, se você se acha indigno para Deus, este é o seu momento. Não o deixe escapar. Não demore, venha a Cristo sem tardar. Não resista mais, se entregue ao Pai. Hoje é dia de decisão. Não rejeite. Hoje é dia de decisão. Não rejeite a luz, se liberte do mal. Deus não vai desistir de você. Querido, você entende que Deus não vai desistir de você?
Você entende por que eu insisto tanto nesse apelo? Porque se Jesus estivesse aqui, ele continuaria insistindo. Porque a porta de entrada para o céu passa pelo batismo. Não é ideia de nenhum pastor, de nenhuma igreja, de nenhuma denominação religiosa. Jesus disse isso. A resposta que nós podemos dar à graça é dizer: Senhor, é isso que Tu queres que eu faça, é isso que eu farei. O Senhor me orienta nesse caminho, então eu caminharei nele. É a resposta de um filho que ama, respeita o Pai, obedece o Pai, segue o Pai. Jesus orientou dessa maneira. Eu posso fazer outro apelo para você? Eu não posso fazer. Você entende a TV Novo Tempo como uma TV diferente, não vê? Olha, querido, eu queria tanto que você entendesse que o único objetivo da TV Novo Tempo existir é oportunizar conhecimento bíblico que liberta e que salva. É por isso que estamos aqui, para apresentar Jesus e a sua palavra. Agora, a palavra de Jesus, ela é normativa, ela tem regras, normas, princípios e valores. E muitas vezes são contrários aos conceitos que existem na sociedade. Mas aí então cada ser humano terá que fazer a sua escolha. Ou você vai escolher seguir a influência do mundo, das sociedades em que nós vivemos, ou você vai reger a sua vida pela palavra do Senhor. São escolhas. Só que uma delas leva você diretamente para a vida eterna. E é por isso que nós estamos aqui, apelando ao seu coração. Prepare-se para ser batizado. Tome a sua decisão. Eu tenho certeza que você jamais irá se arrepender. Se puder, feche seus olhos. Vamos juntos orar. Querido Pai, ajude cada pessoa que precisa tomar essa decisão e que ainda não tomou. Dê forças a ela. Ajude-a para que ela possa tomar a decisão mais significativa e importante da sua vida. Obrigado, Deus, pelas decisões das pessoas que aqui escolheram mais do que nunca o Senhor. Permaneça com elas e com todos nós. É o que pedimos e agradecemos em nome de Jesus. Amém.